Lógica imperial, lógica imperial, Juven. Não tô ouvindo, não tem nem clara. É questão de tempo. Nós vamos ser a melhor e maior empresa do mundo. Questão de tempo. Para isso, nós temos que ter, nós vamos ter, não é que temos que ter, nós vamos ter centenas, milhares de novos imperiais. Aqui nós temos 8 mil pessoas. Presta atenção numa coisa. Quando eu falo para você o seguinte, cara, eu acredito que você vai ser imperial diamante, eu tenho umas coisas muito doidas na minha cabeça. Muito doida mesmo. Sabe? Eu tenho uma facilidade imensa de enxergar com os olhos do coração, com os olhos da fé, com os olhos da crença, aquilo que eu estou dizendo. Quando eu falo que você vai ser imperial diamante, de verdade, confia em mim, tá? Confia em mim. Vocês já me viram fazer isso mais de uma vez. Quando eu falo que você vai ser imperial diamante, que eu aponto para você e falo, ei, você vai ser imperial diamante, nesse momento eu consigo ver. Isso aí, negão, eu consigo ver. Eu consigo ver no teu peito o pink imperial diamante. Com os meus olhos eu consigo ver. Todos vocês serão imperial diamante. Metade de vocês não vai estar aqui no próximo evento. Só que tem uma coisa. Quando você fala assim, ei, Sandro, eu sou imperial. Deixa eu te falar. Se tem uma pessoa que não precisa ser convencida que você é o próximo imperial, sou eu. Você não precisa me convencer, porque eu acredito, eu consigo ver. Se você pagar o preço pelo tempo que for necessário, você vai chegar. É uma questão de tempo. Uns vão chegar em 6 anos, outros vão chegar em 10 anos, outros vão chegar em 15 anos, outros vão chegar em 3 anos. Não importa, mas vai chegar. Para todo mundo. Aqui nós não estamos numa corrida de 100 metros. Sabe aquela corrida de 100 metros do Usain Bolt, que ganha quem chega primeiro? Aqui não ganha quem chega primeiro. Aqui na Rinodê, ganha quem chega. Ganha quem chega. Você precisa tomar uma decisão de querer chegar. Ai, tá doendo, continua. Ai, a minha rede não quer ir no evento, continua. Ai, a minha rede parou, continua. Sabe quantas pessoas você precisa para fazer sucesso na tua vida, no teu negócio? Uma, você. Pode todo mundo desistir. Pode todo mundo desistir. Enquanto você não desistir, o teu sonho está vivo. Então, de verdade, eu vou deixar de novo você declarar que você é imperial. Ei, Sandro, eu sou imperial. Mas, de verdade, não queira me convencer. Queira convencer você. Eu quero saber se você se convence disso. Porque eu, na minha vida, pergunta pra Leila, Leila daqui, minha esposa, eu sou meio maluco. De manhã, no meu banheiro, eu fico declarando verdades na minha vida. Eu fico declarando que a Rinodê vai ser a maior do mundo, que nós vamos fazer evento em Las Vegas, que nós vamos ser a maior empresa de cosméticos do Brasil, que nós vamos fazer evento em Singapura. Em nome de Jesus eu declaro isso na minha vida. Eu declaro. E cada vez que eu declaro, eu tenho mais força para trabalhar, para ir atrás, a gente trabalha duro. Então, de verdade, nós vamos gravar. Eu vou filmar, tá bom? Eu vou colocar no meu stories. Mas eu quero que você, de novo, não precisa me convencer. Convença a você. Declara. Não precisa nem falar o meu nome se você não quiser. Não precisa nem falar o meu nome. É que rima, né? Tá, não estou falando aquela frase. Mas se não quiser, não precisa. Basta declarar que você vai ser o próximo em tempo imperial. Oh, pera aí. Como é que eu ponho meu story? Tá cheio. Imperiais, prepara aí, que o teu time vai declarar. Eu quero, depois você me fala, a partir de segunda-feira, quem realmente tem atitude imperial, tá bom? Você me manda, fala, Sandro, ó, esse cara aqui tem atitude imperial, essa mulher tem atitude imperial. 1, 2, 3, agora!
O que que é? Porta o quê? Quem porta é a Leila, eu vou ter que gravar, meu filho. Quem porta é a Leila. Ô Samuel, porta para não perder, falei, quem porta é a Leila. De verdade, eu não sei bem o que eu vim fazer aqui. Eu não sei bem o que eu vim fazer aqui, porque o meu plano hoje era apresentar para vocês o Revolution. Eu acho que... Quem votou do Revolution, gente, do plano? Quem entendeu? De novo. Ó, eu vou fazer igual minha avó com meu pai. É, entendi, igual Francisco. Quem foi que entendeu? O que você entendeu? Vai fazer até dar certo. Que você vai fazer até dar certo. Quer ver? Quem aqui não é diamante ainda? Cara, a grande maioria. Levanta a mão de novo. Galera, olha isso, gente. Ó, Imperiais, olha a quantidade de não diamante tem aqui. LQ, dá uma olhada. Não diamante. O que está escrito aí? Eu não enxergo. Vamos. Ah, vamos. Ó, se você tomar uma decisão. Mesmo que você não tenha entendido, claro que nós vamos explicar, você vai entender tudo e tudo mais, mas de verdade, esse negócio não é um negócio de quem entende mais. Esse é um negócio de quem faz mais. Então se você tomar a decisão de fazer o que tem que ser feito, mas não é tomar a decisão de fazer, como o Daniel falou em abril. É tomar a decisão de fazer hoje. Sabe por quê? Porque tem gente que vira assim para mim, eu falei isso ontem para os imperiais. Tem gente que vira assim para mim e fala assim: ah, Sandro, eu acho que eu vou esperar o Revolution para começar a trabalhar. Aí eu falo, tá amarrado, em nome de Jesus, misericórdia. Sabe o que me parece? Sabe o que me parece? Imagina assim. Imagina que no dia 1º de abril, você vai comer o prato que você mais gosta. Oi, amor. Ah, tá. Você vai comer o prato que você mais gosta. Seja o prato que for. Sei lá, uma feijoada, uma bacalhoada, um belo no ceviche. No Peru tem comidas incríveis. Agora pensa na que você mais gosta. Pensou na que você mais gosta? Por exemplo, eu gosto de bacalhau. Bacalhau, bacalhau, peixe, bacalhau. Eu gosto de bacalhau. Eu gosto de um belo bacalhau à portuguesa, feito no forno, com muito azeite. Fica a dica quando você me convidar para almoçar na sua casa, eu tô falando que eu gosto, tá? Eu e Leila. Bacarito, não sei o que é isso, mas deve ser bom. Bueno. Presta atenção numa coisa, vem comigo aqui. Vem comigo aqui, é sério. Imagina que no dia 1º, nós vamos comer, eu vou comer bacalhau. Mas eu não vou comer o bacalhau que eu mais gosto. Eu vou comer um bacalhau Revolution. Que é tipo assim, é um bacalhau daqueles de caraca. O melhor bacalhau que eu já comi na vida. Vem comigo, tá comigo? Imagina que você vai comer a melhor comida no dia 1º. Uma comida Revolution. Você sabe o que vai acontecer. Só que aí, você pega e toma a seguinte decisão. Hoje é 19 de março. Ah, dia 1º de abril eu vou comer o bacalhau Revolution. Cara, eu tô sonhando com esse bacalhau Revolution. Eu nem entendi direito o bacalhau Revolution, mas eu vou comer o bacalhau Revolution. Eu vou comer o bacalhau Revolution e eu vou tomar uma decisão. Sabe o que eu vou fazer? Até lá, eu não vou comer mais nada. O que vai acontecer comigo? Hã? O que vai acontecer comigo se eu tomar a decisão de do dia 19 ao dia 1º de abril eu não comer mais nada? Sabe quando eu vou comer o bacalhau Revolution? Nunca! Sabe por quê? Porque eu não vou estar vivo para isso. Se você não tomar a decisão de fazer o seu negócio agora, agora, porque levanta a mão de novo quem não é diamante. Se você tomar a decisão de construção agora, agora, você viu o que o Lucas falou? Você prestou atenção no que o Lucas falou do 3D? O bônus 3D? O bônus 3D é um bônus de recompra.
Na opinião, ó, não fui eu que disse, tá? Ele me pegou ali, não foi nem combinado, ele me pegou ali, na hora que eu estava subindo, ele falou assim: Sandro, chama atenção para isso aqui. Chama atenção para isso aqui no bônus. Nem eu tinha visto, tá? Eu não tinha visto. Falou: chama atenção para isso aqui no bônus, porque se a galera entender a força desse bônus, cara, todo mundo vai realizar os sonhos e vai alcançar a qualificação que quiser da Renaudê. Quem falou isso não fui eu. Quem falou isso foi o Imperial Five Star da companhia. Você tem noção? Você quer ver uma coisa? Quem aqui é da Aurélio do Lucas? Quem aqui faz parte da Aurélio do Lucas? O Lucas Battistoni falou que se você entender o 3D, você vai realizar qualquer sonho no teu negócio. Só que o 3D é um bônus de recompra. Quer dizer que para você aproveitar melhor o bônus 3D, seguindo só o exemplo do Lucas, do bônus 3D, o que tem que acontecer em abril? Vocês estão comigo? Vocês estão comigo? Eu estou falando espanhol, eu estou falando português. O que tem que acontecer em abril para você aproveitar o 3D? Só um bônus. Muitos ativos de recompra. A pessoa que vai recomprar o mês que vem só tem duas situações: ou ela está no negócio agora, ou você vai patrocinar ela agora. Então, de verdade, se você quer aproveitar o melhor do Revolution, cara, se você não entendeu nada, nós vamos te explicar no detalhe o que vai acontecer. Segue o que eu estou falando faz mais de 6 meses. O que eu tenho falado há mais de 6 meses? Até o meu cunhado Luiz Paulo, que é empresário do ramo de fragrância, é meu fornecedor, ele sabe. Ele acabou de fazer assim para mim. O Luiz Paulo, que é meu cunhado, acabou de fazer assim para mim. Se você não entendeu ainda, entenda aquilo que eu te disse há 6 meses atrás. Eu falei na Colômbia, eu falei no Equador, eu falei aonde mais que eu estive, eu falei no Peru. Basta que você tome a decisão de abrir 3 novas linhas e vai atrás dos seus 1000 pontos pessoais. 3 novas linhas e 1000, como é que é? 3 novas laterais, 1000 pontos pessoais. 3 novas laterais, 1000 pontos pessoais. É só o que você tem que entender, mas tem que fazer já. De novo, levanta a mão quem não é diamante. Vocês baixam a mão muito rápido, gente. Eu peço para vocês levantar a mão e eu não falo para vocês baixar a mão. Vocês vão lá e baixam a mão muito rápido. Se você não consegue ficar com a mão levantada 5 minutos, como é que você vai falar para mim que você vai ser imperial diamante? Ai, Sandro, o meu braço pesa. O que vai pesar é a câmera do imperial. Só que quando você chegar, você vai ser um milionário. Você vai ter uma vida transformada quando você chegar. Se você que está com a mão levantada, aí no fundão, aí, quem está para lá do espaço, você da última cadeira aí, que está com a mão levantada, é você mesmo. Se você tomar a decisão de fazer agora, se você abrir, se eu fosse você, sabe o que eu faria? Eu abriria a rede em São Paulo. Eu começava a rede em São Paulo, ó, é o lugar que o Lucas mora. É o lugar que mais mora. Leandro mora, Gabriel mora, Elton mora. Eu ia fazer rede aqui no quintal deles, se eu fosse você, para começar hoje. E se você fizer isso, querido, se você fizer isso nos próximos de 9 meses, de abril a dezembro, se você fizer os seus 3 laterais, se você aproveitar desde, não, 10 meses, porque é de março a dezembro, se você fizer de março a dezembro os seus 3 laterais, se você trabalhar para que a tua equipe faça, se você duplicar isso na tua equipe, deixa eu ver de novo quantas pessoas não tem diamante aqui, sei lá, pelo menos umas 3.500 pessoas não é diamante. Se você fizer isso, me provar que você fez, e você chegar no mês de dezembro e você não for diamante, eu devolvo o teu dinheiro. Eu devolvo o teu investimento. Eu
Sandro, não é a Rinodê, não é a Leila, não é o Cauê, não é minha mãe, não é meu pai, não é o Luiz Paulo. Não, o Luiz Paulo sou eu, Luiz Paulo sim, cunhado tem que participar. Eu, Sandro, devolvo o dinheiro que você investiu em ativação, em internet, em gasolina, em evento. Apenas faça. Chega na sua casa hoje, no seu hotel, olha pro espelho, imagina a Dona Alcina perguntando pra você, Dona Alcina é minha avó, perguntando assim pra você: ei, se acalma, você tá todo empolgado, o que foi que você entendeu? Você vai virar pro espelho e vai falar assim: eu não entendi nada, ou melhor, eu entendi só uma coisa: eu tenho que fazer até dar certo. E para dar certo, antes de mais nada, vai Netão, grava aí. Antes de mais nada, eu quero mandar um recado para um amigo. Tava junto com ele no dia 24 de janeiro. Ele sofreu um acidente muito grave, muito, muito grave. Nós estávamos juntos, ele correu risco de morte, a gente ficou sabendo depois. Ele quase perdeu o braço, foi uma coisa muito difícil. 24 de janeiro. 24, hã? 27 de janeiro, errei por 3 dias. 27 de janeiro, nós estávamos juntos. Teve um processo, ficou dias e dias na UTI. E eu recebi uma notícia hoje, eu falei: nossa, essa sem dúvida nenhuma é o meu melhor presente no meu aniversário. Depois, dia 27 de janeiro, 27 de fevereiro, quase 2 meses depois, hoje, dia 19 de março, eu recebi uma ligação, uma notícia que meu amigo Duda teve alta, tá indo pra casa. Então, obrigado, Senhor, obrigado, Ginha, obrigado, irmão, obrigado. Você, Zezinha, obrigado, Deus te abençoe. Vai passar, irmão, obrigado, você é um guerreiro. Valeu, Duda, que bom que tá indo pra casa, eu tô muito, muito feliz. O que eu tenho que fazer aqui agora? Ah, falaram assim pra mim: Sandro, fala o que vocês imaginam. Não, pode baixar, ou esqueci do diamante. Oh, e tinha uma galera aqui que é feroz, mano. Eu esqueci do diamante. Ô, Johnny, eu esqueci do diamante, os caras estão, ó. Não, galera, agora pode baixar. Vocês... é. Tu vai ser diamante? Diamante Hirode. Porque agora nós outros somos... Solo una Hirode. Nós outros somos Hirode. Solo Hirode. Caraca, que top isso, hein, Cauê? Deixa eu te falar. Vieram perguntar pra mim o que, que eu falo sobre a nova... A nova Rinodê, o que eu espero da nova Rinodê? Eu preciso te fazer algumas perguntas. Pode ir, barra do mano, tu vai ser diamante. Barra do mano, pode ir, barra do mano, não há problema. Graças, tu vai ser diamante, eu creio. Ah, eu preciso te fazer uma pergunta. Por que você faz esse negócio? Se você quer ser o líder que essa empresa precisa, se você quer viver os nossos valores, você entendeu de manhã que para ser líder na Rinodê tem que viver os nossos valores, tem que acreditar nos valores e viver os valores. Mas se você, para você ser esse líder, você precisa me responder essa pergunta: por que que você faz? Você precisa encontrar o teu propósito. O meu é muito claro: oferecer às pessoas a oportunidade para elas mudarem de vida. Esse é o nosso propósito. Quem aqui faz Rinodê porque acha que é fácil? Pode ser sincero, vamos, levanta a mão. Quem é que faz Rinodê porque acha que Rinodê é fácil? Eu sei que muitos acham. Se você acha isso, pode parar. Você está em apuros. Porque não é fácil. Porque fazer sucesso, realizar sonhos, exige trabalho. É possível, mas não é fácil. É possível, mas não é fácil. E a diferença do possível e o impossível é você continuar fazendo. É só você continuar fazendo. Só você continuar fazendo. Então você precisa entender que nesse negócio você tem que fazer porque você tem um grande sonho. São os teus sonhos que tem que te movimentar. São os teus sonhos que tem que te impulsionar. São os teus sonhos que tem que te levar para o próximo passo. São os teus sonhos que tem que fazer você levantar depois de um dia difícil. Ontem foi um dia muito difícil.
E mesmo assim você levantar hoje e virar e falar assim: eu vou dar mais uma chance. Muita gente fala assim: ah, sabe de uma coisa? Eu vou dar mais uma chance para a Rinodê. Querido, de verdade, a Rinodê não precisa da tua chance. Sabe por quê? Porque se tem uma coisa, se tem uma coisa que comprovadamente dá certo, se tem uma coisa que já foi provada, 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 provada e dá certo, que não tem mais questionamento. Nós temos auditoria da KPMG, nós temos a BVD aqui, nós temos mais de 140 milionários. Se tem uma coisa que comprovadamente dá certo, que você não tem que questionar, não é porque eu estou falando, tá bom? Porque a história diz isso. Se tem uma coisa que dá certo, é o negócio Rinodê. A Rinodê dá certo. O negócio Rinodê dá certo como nenhum outro negócio de marketing multinível deu certo na América Latina. Nenhum outro negócio dá certo como a Rinodê dá certo. Nenhum outro negócio pega e recompensa de forma justa, de forma